Fala galera do YouTube, tudo jóia com vocês? Cristiano Rei dos Carros, passando aqui rapidinho um vídeo aí pro pessoal do setor automotivo, né? O foco aí, o reparador automotivo. Isso aqui, pessoal, são kits da nossa fabricação aqui, né? A gente tem uma loja virtual e a gente tem aqui a fábrica aqui dos transdutores aqui, né? A gente tem as apostilas aí para você ter um início do aprendizado com os transdutores, com o osciloscópio. E também a gente tem a fabricação dos produtos aqui. Que agora a gente está montando os kits para despachar, né, para enviar. Hoje já foi feito a coleta de alguns kits aí que estavam atrasados pela greve dos correios também. E aqui agora a gente já está aprontando tudo para segunda-feira. Já está enviando aí para o pessoal que fez a aquisição. Se você ainda não conhece o que é um transdutor de compressão, um transdutor de pressão, esse nosso é feito em inox, corpo inox e alumínio, né? Ele tem essa mangueira, né? Aqui a gente monta, depois a gente faz limpeza de to testa todas as peças, faz a limpeza de tudo e embala, tá bom? Isso aqui é um filtro variável. Que o cabo já vai o cabinho para conectar nele ali, conectar na bateria do veículo, ou você pode colocar uma outra ponta aqui para fazer outros testes, né, para eliminar ruídos aí em alguns testes de alguns componentes. Aqui tem a pinça para captura de secundário em bobinas COP. Acho que essa aqui tá até mais fácil. Aqui. Uma pinça com um acabamento sem igual. E eu tenho muito orgulho de produzir esses equipamentos aqui, porque a gente dá o melhor possível aí no acabamento, né? No sinal, principalmente do equipamento, mas também no acabamento, que a ferramenta ela tem que ter, né, as suas características aí bem profissional, né? Nada de caseiro. Já que a gente vai produzir, a gente tenta fazer o melhor. Aqui está o conector, né, para conectar no transdutor de compressão. No caso, ele ficaria assim. Entendeu? Aí a gente empurra aqui e ele conecta. Tá bom? Se você ainda não conhece essas ferramentas, não conhece osciloscópios, transdutores, filtro, pinça, garra, procure conhecer. Eu costumo dizer o seguinte: eu não dou conta de produzir para o Brasil todo, ainda não. Então eu não sou só o único que fabrica, existem outros fabricantes e você pode procurar um curso, procurar o um equipamento. Isso aqui vai mudar a sua vida. Você, reparador automotivo, essas ferramentas vão mudar a sua vida.